Grupo, por favor. Eu gostaria que vocês vissem nessa obra uma característica do artista. Porque ele pinta... ele é bom. Meu senhor, eu queria que vocês vissem também a moldura do quadro. Porque a calendário que moldura tem no pra mim escritório é é o o olho. Meu calendário senhor, desse você está artista. atrapalhando. Não, desculpa. Ele usa uma técnica Eu só tava falando pro meu dele, amigo que senhor. eu tenho um calendário. Meu senhor, ele usa uma técnica dele, que ele jogou pro céu e foi fazendo coisa. Meu senhor, volta pro seu lugar! Mas de lá eu não enxergo! Volta! Não tem sentido eu ir embora daqui, mas por favor. Eu paguei pra vir aqui, não tem porquê eu já te ir embora. Meu Não, senhor, mas fora! Olha o negócio. Fora! O negócio. Fora! Mas eu só. Fora! Mas eu só. Eu disse pra você ir embora!